Olá, meninas! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bem-vindas para mais um vídeo aqui no canal da Rafa Lacinhos. Para você que não me conhece, sou a Camila Machado. E no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês o passo a passo desse laço aqui, meninas. Olha que luxo! Olha isso, meninas! O nome desse laço, meninas, é laço Manuela. Ele não é criação minha, tá? Ele é criação da minha amiga laceira Jane Silva. Sendo que no momento ela não está podendo gravar passo a passo de laço. E me cedeu aqui o modelo para que eu pudesse trazer em primeira mão para vocês, tá bom? Ele é um laço bem bonito, bem luxuoso, né? Eu fiz ele com essa estampa de oncinha e o vermelho. Se vocês já estão gostando, meninas, desse modelo, já convido vocês a se inscrever aqui no canal da Rafa Lacinhos, se você ainda não é inscrita. E não esqueça de deixar aí o joinha de vocês, tá bom? E vamos para o passo a passo desse laço maravilhoso. Bom, meninas, para fazer esse laço, eu vou precisar de 4 pedacinhos, tá bom? Da fita de número 9... Ó, fita de número 9 com 27 centímetros, tá, meninas? Eu vou usar 27 centímetros porque eu quero ele um pouquinho menor. Esse daqui eu usei a medida de 30 centímetros e ficou bonito, sendo que eu quero um pouquinho menor, tá? Mas vocês escolhem aí a medida da preferência de vocês. Eu vou usar 27 centímetros, mas vocês podem usar 30 centímetros... até 33 centímetros ele fica bem bonito, só que bem maior. Meninas, para começar, eu vou pegar aqui, ó, minha primeira fita. Vou dobrar lá ao meio, tá? Bem certinho. Vou pegar um alfinete pra marcar aqui o meio da minha fita, tá? Ó, vai ficar assim. Eu, como quero que a parte estampada fique mais evidente, eu vou virar a parte lisa pra mim, tá vendo? Assim. E vou dobrar assim, ó, como se eu fosse fazer aqui uma casinha, né? O teto da casinha, tá vendo? Assim. Agora, eu vou passar uma por dentro da outra, centralizando aqui o meu alfinete, tá, meninas? Ó, vai ficar assim. Agora, eu vou virar... E a fita estando assim, eu vou pegar aqui, ó, o meu lado esquerdo, tá vendo? Que é a fita que tá por cima. Vou dobrá-la assim para trás, tá vendo? E vou trazer dobrando assim, ó. E passando aqui, ó, um pouquinho da pontinha, tá vendo? E a parte aqui do lado direito, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou trazer para trás e dar uma leve dobradinha assim, ó, trazendo pro meio... Como se fosse trazer aqui pro meio do alfinete, tá vendo? E ultrapassa um pouquinho o alfinete. Tá vendo? Vai ficar assim, olha. Eu vou pegar aqui e vou prender aqui com um bico de pato. A primeira peça aqui, ó, já está pronta, tá? Agora, eu vou fazer a segunda parte com vocês. Eu vou pegar a fita, vou dobrar lá ao meio... Vou marcar aqui o meio com o alfinete, assim. Vou virar a parte lisa pra mim. Vou pegar aqui, ó, vou fazer aquela dobradura de como se eu fosse montar a casinha, tá vendo? Sendo que agora vai ser diferente, meninas. Na primeira parte, eu passei essa daqui por cima, indo pro lado direito, né? Agora, eu vou pegar do lado direito... E passar por cima da minha peça aqui do lado esquerdo, tá? Ó, direita pro esquerdo. Assim, vou virar aqui ao contrário, tá vendo? Vai ficar assim. Vou pegar a minha peça do lado direito, vou trazer para trás e dobrar essa pontinha, colocando aqui, ó, no meio, tá vendo? Assim, dando essa leve dobradura aqui. Vou pegar a outra parte, vou trazer para trás e dobrar aqui também a pontinha, centralizando aqui no meio. Vou pegar aqui o meu bico de pato, vou prender agora, meninas, para o alinhavo, eu vou dar 8 pontos, tá? Vou começar aqui, ó. 1, 2, 3, tá? 3 pontos largos. O terceiro vai ter que descer. 3. O quarto, ó, eu vou pegar aqui, ó, todas essas pontinhas aqui, tá vendo? Ó, deixa eu focar. Foca a câmera. Assim, tá vendo, ó? Vou pegar todas as pontinhas. 4. O 5, eu vou descer pegando também as outras pontas, ó. Tá vendo, ó? 5. Já posso soltar esse bico de pato. 6, 7 e 8, tá vendo, ó? 8 pontos. Não vou... Vou tirar o alfinete, não vou cortar a linha, tá? Agora, eu vou pegar outra peça. Deixa eu ajeitar aqui. E vou fazer o mesmo, alinhavo, tá? 8 pontos. 1, 2, 3, descendo. O 4, subindo aqui essa pontinha e pegando todas as pontas. O 5, descendo, também pegando as pontinhas. 5, 6, 7 e 8. Já posso tirar o alfinete. E vou aqui, ó, pegar a ponta aqui do meu nó e vou franzir o lacinho. Vou passar aqui, ó, minha agulha por dentro do nó, minha linha. Ó, vai ficar assim e vou franzir o laço. Ele fica, meninas, bem fechadinho, tá? Mas eu gosto de passar a linha aqui por dentro pra garantir aqui o nó do meu lacinho, tá? Eu vou dar aqui um nó e volto pra mostrar pra vocês, tá? Como ficou. Pronto, meninas, olha. Assim ficou o nosso laço, tá vendo? Infelizmente, essa fita aqui de oncinha não dá pra ver com muitos detalhes o alinhavo, mas ele fica assim, tá vendo? Agora, eu vou pegar aqui a minha base, catavento de 47 centímetros, tá? E vou colar aqui no meu lacinho. Lembrando, meninas, que vocês podem usar a base aí da preferência de vocês, tá bom? E ficou assim, meninas. Eu já colei a base, eu tenho aqui um bico de pato. Vou colocar ele aqui no meu lacinho e fazer um acabamento com a fita número 2, dando umas 3 voltinhas, tá? Seguro bem aqui. Vou finalizar, meninas, aqui em cima mesmo, porque eu vou colocar uma manta de strass, então não vai aparecer, tá bom? Segurar bem aqui. E o laço, meninas, já tá pronto. Olha como ele fica bonito, né? Fica um luxo. Eu tenho aqui, meninas, a mantinha de strass, eu vou colocar ela assim, simples mesmo, tá? Vou colocar aqui e volto pra mostrar pra vocês como ficou o laço, tá bom? E, meninas, já colei aqui a manta. Olha como ficou um luxo esse laço, né, meninas? Trouxe aqui pro canal da Rafa Lacinhos, ó. Laço modelo Manuela, tá? Um laço lindo, maravilhoso. Gostei muito dessa estampa. Fiz esse com laranja. E fiz esse daqui também com vermelho. Confesso pra vocês que eu gostei dos 2 tamanhos, tá? Vocês podem fazer o grande até 33 centímetros, que também fica muito bonito. Ou, se vocês preferirem, pode fazer até com menos, tá? Até 25 centímetros também fica muito bom o lacinho. Meninas, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Não esqueçam de deixar aí o like de vocês, de se inscrever no canal, se é a primeira vez que você tá aqui no canal da Rafa Lacinhos, tá bom? Um beijo para vocês e até o próximo vídeo com mais laços, tá? Olha que luxo! Beijo, meninas!